Inscreva-se, deixa o like e ative as notificações e compartilhar com seus amigos. YouTube Lair Miranda. E aí galera, se inscreva-se no YouTube Lair Miranda e deixa o like, e comente e compartilhe, e ative as notificações. É nós, salve aí Lair Miranda. Eu quero trazer aqui agora ela, que também é funcionária da prefeitura.
Tem que ir na prefeitura, lá na Secretaria de Saúde Social, na segunda-feira, e fazer a tua inscrição. Pode fazer comigo, ou pode fazer lá com o nosso...
receio, né, que pessoas assim... Zé Sil, é o nome da fera, acompanhado com o Lício. Thank you.
amor distante. Olha os meus padres, coração sofre bastante, saudade no peito cresce. Se você tem outro amor, tenta porque mesmo parece. Fala, como que se encontra o senhor? Como que se encontra aqui na feira o senhor? Ah, é só vir na nossa barraca, que é a barraca do João Morantes, que estamos aqui, todo sábado. Temos vários produtos, brinquedos, lanterna, faca, colheres, garfo, mel de abelha puro, mandioca, feijão miúdo. Diversos produtos. Isso aí é cinco, já está descongelado até. Tá, eu vou ver, se tiver eu vou lá. É capaz de eu ter na espiga, viu?